Esse aqui é Pac-Man 256 para iOS. Esse jogo aqui é um Endless Runner baseado no Pac-Man. E na verdade a inspiração dos caras da Namco para fazer esse joguinho aqui veio de um glitch que rolava em algumas versões do Pac-Man. E o que aconteceu era o seguinte: o jogo tinha 255 níveis, e se por algum motivo o contador dele chegasse a 256, acontecia esse glitch que fazia uns números estranhos aparecerem da droga morrer. E você não conseguia terminar essa fase. Então eles fizeram esse joguinho pra mobile que, na verdade, ele funciona ao contrário, porque aqui os números vêm de baixo, né? Quando esse glitch acontecia no arcade, ele acontecia do lado da tela e os números ficavam lá meio paradões e tal. E esse joguinho é free to play. Eu geralmente não reclamo muito de jogo free to play. Esse aqui é um power up que eu peguei. Peguei numa outra vez que eu joguei. Opa! E eu não reclamo muito, até porque esse joguinho aqui é bem divertido, só que ele tem esse esquema de créditos. Então, se você perder seus créditos, ou você paga para continuar, ou você, sei lá, espera não sei quanto tempo para conseguir jogar de novo, ó. Aqui diz que eu tenho 3 de um máximo de 6 créditos. Eu tenho um power-up aqui que dispara um laser que tosta fantasmas. Tá, eu vou usar ele, eu acho que ele tá no meu inventário já, né? E vou tentar de novo. Na verdade, o comecinho do jogo aqui é sempre igual. E pelo menos pela minha experiência aqui jogando um pouco, eu morri mais pros fantasmas mesmos do que pros números que aparecem ali no embaixo da tela, né? E logo eles devem aparecer, hein? Mas é um joguinho legal. Eu já percebi que esse jogo tem o lance do comportamento dos fantasmas. Eu não sei, não lembro os nomes deles direito, mas tem um que é mais rápido, tem um que te persegue, enfim. Eu até fui pego por um aquele maldito laranja ali, que eu odeio. Aí fiz uma pontuação da hora. Assim como nas outras versões do Pac-Man, você pode sair pelo lado da parede. Opa! Aqui não vai rolar. Esse roxo aí eu percebi que é o mais lento de todos. Ah, dá pra fugir por aqui, ó. Aí eu mandei bem. Esse laser é estranho, porque eu acho que é o power-up que eu tinha, mas eu acho que eu tenho que pegar ele no meio da fase, né? É meio bizarro. Mas enfim, é um joguinho que eu tô gostando. Eu recomendo. É lógico que num jogo free-to-play é muito fácil você decidir não jogar, né? Porque é free-to-play, você não perde nada. Mas eu confesso que eu tô gostando mais desse jogo do que outros free-to-play. Mas eu gosto do gênero Endless Runner e tal. Mas eu achei que a intenção aqui foi muito boa. Eu sempre morro pra esse bicho laranja aí. Impressionante. Eu posso continuar daqui mesmo, será? Se eu gastar um crédito? Vamos ver. É daqui mesmo. Mas com laser. Eu tô gastando laser à toa. Ó, o vermelhinho é mais rápido que o. Nossa, que vacilo, cara. Que absurdo esse vacilo aqui. Isso aqui é uma piada. Tá, eu acho que eu não fiz nada. Aqui ele me diz a melhor pontuação: 3.132. Cadeia de fantasmas. Acho que é quando você pega, né, a bolinha e eles ficam. Viram fantasminhas azuis. Tá. Eu destravei o congelamento agora. E o próximo que eu posso destravar é bomba, mas eu ainda não peguei a manha de como eu uso esses power-ups todos. Mas acho que eu posso escolher aqui, ó, no menu. Ah, congelamento. Faço um upgrade. Não, eu prefiro a arma, mais legal. Ah, fiz um upgrade, beleza. Ah, fazendo upgrade, vai demorar 4 minutos.
Ótimo. Então partiu. E o que eu manjei aqui é que o comecinho é sempre igual, assim. Até percebi o espacinho entre as bolinhas ali. Mas parece que o posicionamento dos fantasminhas varia mesmo. Aqui eu morri por imperícia. Pílulas de poder, é. Isso que é tenso, cara. Eu pego a pílula bem numa hora que não tem nenhum fantasminha próximo e tudo. Olha, quase eu peguei ali. Isso é muito vacilo. É um daqueles jogos free-to-play que não te deixam jogar muito. Porque meu tempo acabou. E então é isso. Esse foi Pac-Man 256. Eu acho que eu só vou poder conseguir jogar. Não, tem que esperar 6 minutos ainda pra ganhar um crédito. Mas é isso. Foi Pac-Man 256. Joguei no iOS. Quem curtiu, dá um like aí, compartilha. Valeu, tudo nosso.